Tão vendo? Tá vendo? Ai, bora correr, bora correr. Corre. Ah, não, que merda. A gente vai ter que ser rápido, galera. Temos 15... Ai, ainda tô. Eu tô saindo logo. Vem, por aqui. Droga, vai. Peraí, vamos ver, calma. Não, nossas mães estão ali. Vamos indo. Vai pra aqui. A minha mãe tá vindo. Estão vindo mais. Ai, meu. Abaixa. Tá pior que fugir da filha da Márcia. Isso dá pra ser. O cara tá pausado o vídeo, não. Não. Ai, pegou tudo isso ainda bem. A gente tá perdido. Na verdade tá bom. Eles devem ter ido pro latar, então a gente vai pela trilha. A nossa meta é 9 minutos. A gente tem 15 minutos. Uns 10 minutos já dá, sem os dois. 14. 14 minutos. Ai, caraca. Tô ficando sem. Que merda. Pera, porra. Vai. Cuidado. Adoro os tapas de noivo. Vai. Volta. Mas depois a gente vê. Eu quero uma trilha. Bora fazer a trilha? Bora fazer a trilha? Tá bom, acho que a minha mãe tá por aqui. A sua, eu acho que é pra mim. Ó, bora tentar assustar alguém? Quê? Vem cá. Ai, porra. Aqui. A gente tá indo. A minha mãe. Vem. Isso. Vai. Por aqui. Galera, estão em direção. Eu não sei que a vontade de vir no banheiro agora é boa ou não. Não. Faz Com aí. certeza não. Faz aí. Não. Fudeu, corre!
Abaixa, bora ficar abaixado, Fica abaixado. Puta, mas abaixa. Cara, a gente tá no meio do mato. Não sei. Acho que ela vai vir pra cá. Galera, tem que ela passar. Vamos ver ali, Beatrix. Vamos sair já, eu acho que. Acho que a mamãe dele tá aqui. Vai. Vamos correr. Espera. Bora só. Acho que ele tá muito. Ai, que susto. Cara, que susto, velho. Caiu uma folha na minha cabeça. Caralho, que susto. Pois é, né? Caiu uma folha na minha cabeça. Direito contra os humanos. Folhas não. Então diz essa pra ela, né? Eu acho que a minha mãe, ela tá mais velha do que a gente, né? Aham. Então, aqui, se a gente voltar, nós vamos voltar. Não faz mal. A gente é mais rápido. E a gente sabe se esconder melhor. Sim. Porque criança jogando batatinha frita literalmente assim, ó. Não tem como se mexer. Mas é tipo batatinha frita. 1, 2, 3. Bora. Paçoquinha, tá brincando? Paçoquinha frita. Nossa, não é paçoquinha frita. É paçoquinha frita. O que acontece de comer uma paçoca frita? Será que dá pra fritar uma paçoca? Vamos tentar fazer isso? Eu tinha uma websérie no meu outro canal que chama Babacas na Cozinha. Meu antigo canal. Nosso, né? É o nosso. Pior que eu vi. O primeiro vídeo que eu apareci foi nos Caçadores de Lendas. É, galera. Eu era caçador de lendas. Elite. Pra você ter uma noção. Agora só o quê? Agora você é elite comigo. Nós temos que ser veterano. É, mas é veterano. É, mas tipo, quando nós estamos saindo lenda pesada, mas daí nós vamos ser veteranos pra valer, mas também somos da elite. Antigamente nós éramos mais da elite mesmo. Depois que nós fomos ficando mais veteranos. Olha, tira. Não, é melhor assim. Não tem nada. Vamos voltar. Tá bom. Ela viu nós por essa trilha, com certeza está por essa trilha. Tá com medo dela nos achar bem na nossa frente. Ela vem ver, a gente se esconde lá. Nós saímos correndo. Olha aqui as plaquinhas. Agora vou deixar a iluminação baixa, galera. Deixa. Tava vendo que segurava essas plaquinhas. Era uma madeira. Tá. Era um prego aqui, ó. Ia ficar na madeira e fazer. Bora correndo. Peraí. Tem gente vindo. Tem que... Eu escutei. Aqui só dá pro rio. Ai. Vamos indo. Tem gente. Faz o L. Tem gente vindo, tá? Atrás de nós. Vem te vindo. Come caqui. Não sei porque eu pulei. Eu consigo alcançar isso aí em 5 anos. Tudo bem. Vamos indo, galera. Eu ouvi. Foi? Agora eu vim por aqui. Tá. Tem alguma coisa no... Ah, sei. Tava nessa ponte. Gustavo, pera. Não pisa. Agora vai. Fica pisando assim. Vamos.
prefiro morrer do que perder. Eu prefiro morrer do que perder a vida. Uma frase de filme, né? Histórica, marcante. Oscar de melhor filme do mundo. Arranquei. Ficou? Ah, tinha? É. Uma cobra. Não, não é. O que acontece aqui? Deixa muito alto. Nossa, falta muito tempo ainda. Falta muito. Bora correndo? Bora. Ah, tem muita árvore. Vou pra trás. Andando, galera. Ah, chegou. Eu parei pra ver um negócio ali na água. Mas olha só. Eu tô muito cansada. Eu já tomando tudo sorvete. Hoje não tem nem água. Aí tá. Grita agora, grita. Olha só. Grita, grita. Não, Mas viu que tinha nada? eles não viram. Não, tem um que ouviu sim. Eu acho que sim. Tem alguém vindo. Não. Peraí. Não estão vendo mais. Nós só não podemos ser encontrados pra lá nossas mães. E pra lançar aqui ninguém. Nós fomos encontrados pelas nossas mães. Isso. Temos que correr, ó. Será que eles estão procurando nós ainda? Vamos por aqui? Tem algum caminho? Grita, grita, grita agora. Por quê? Grita de novo. Não, dessa vez você. Olha a cara! Acabou. Ui, caralho. Vem. Escutar isso aí? Escutei. O que será que foi isso? Sei lá. Será que foi a gente que gritou? Será que você ouviu aquele? Esse olha a cobra? Eu escutei. Será que tem cobra aqui? Ah, a brincadeira é legal, viu? Saímos aqui. Cadê eles? Acho que eles estão ainda aqui dentro. Eles estão dentro do parque. Ou da trilha. É. Ah, não, eles são dentro da trilha. Acho que não. Ó, os jovens brincando de ginástica. Nossa, muito chato. Bora chegar de surpresa. Oi! Olha!